mostrar para vocês como é que eu fiz a minha lareira ecológica, lareira que usa o álcool como combustível, tá? Inicialmente a gente vai precisar de duas assadeiras, né? Uma de pão aqui de aproximadamente 30 centímetros de comprimento por 10 de largura, tá? E uma outra assadeira aí de bolo, né? Para a gente fazer a tampa aqui na parte de cima. Tá? Então vocês comprem aí uma assadeira que ela consiga encaixar uma dentro da outra assim, para a gente poder fazer o corte. Tá ok? Para vocês fazerem os furos na borda da assadeira, eu usei aqui uma broquinha de 4 milímetros, tá? Eu dimensionei aí o espaçamento dos furos, mais ou menos aí 5 centímetros, tá? E aí vocês só fazem o furo aqui na borda da forma, da assadeira, ok? E agora a gente pega a outra assadeira e você dimensiona, né? Você veja a largura que você quer para a parte de cima do seu queimador e você risca, tá? Eu tô cortando aqui com 18 centímetros de largura, tá? O comprimento é o comprimento total para poder encaixar na outra assadeira, ok? Como é uma forma de uma assadeira de alumínio, uma chapa bem fina, ela é simples para você cortar, pode ser inclusive na serra manual. Eu vou usar aqui a famosa Makita, né, com um disco de corte para aço, para facilitar a minha vida, mas dá para cortar de uma outra forma também, ok? Aqui já cortada, tá? Tem aqui um pouco de rebarba, depois a gente tira ela na lima. Eu já risquei aqui também, tá? Então aqui vai ser a abertura do nosso queimador. Ela tem aqui a largura de 2 centímetros, tá? 2 centímetros, 2 centímetros e meio. Mais do que isso fica uma abertura muito grande e a chama fica muito grande também. Para o nosso queimador que não é tão grande, é pequeno, é melhor fazer só com 2 centímetros mesmo. Tá aí a tampa do nosso queimador, tá? Tampa não, né? A parte de cima dele, já com a abertura. Agora vocês coloquem a assadeira da parte de baixo, tá? De ponta cabeça. Coloca a assadeira que já tinha os furos na posição, tá? Bem centralizado, para que você possa marcar os furos e depois furar a parte aí da tampa, tá? Aí você só coloca aqui e vai marcando para que depois você possa fazer os furos para arrebitar. Agora depois de furado, tá? A gente vai pegar a arrebitadeira e arrebitar primeiro as pontas para depois arrebitar o restante. Aí ele fica bem alinhado com os furos. E se porventura algum furo não bateu, é só depois vir com a furadeira
tá? E repassar os furos aqui para que o arrebite possa entrar. Ela toda arrebitada, tá? Agora a gente vai passar uma lima para tentar tirar essa... Tentar não, né? Vamos tirar essa rebarba. E a gente vai passar um silicone também de alta temperatura para vedar um pouco aqui, ó. Não é necessário, mas é bom evitar, né, qualquer fuga de chama por essa lateral. Tá, já vou mostrar para vocês como é que é esse silicone para alta temperatura. Esse é o silicone para alta temperatura, tá? Comprei essa bisnaguinha pequena, é o suficiente para a gente poder vedar. Como essa parte de baixo do nosso queimador vai ficar dentro da caixa de madeira, né, do nosso nicho de madeira, então não tem problema a gente deixar dessa forma. Aí é só vocês aplicarem aqui na fenda, ó. Pode fazer assim, ou também pode vir depois e acertar com o dedo, sem problema nenhum, para poder vedar. Ele só vai ajudar. Não esqueçam de utilizarem uma lima ou uma lixa grossa para poder retirar a rebarba do alumínio. Deixar com acabamento também um pouco melhor. Pessoal, vocês estavam vendo aqui aquela parte arredondada, né, da assadeira. Eu resolvi tirar, tá? Pode tirar antes ou depois. Eu, como estava avaliando aqui depois, preferi tirar essa parte arredondada aqui, tá? Ele vai ficar com um acabamento mais bonito assim, todo retangular mesmo, tá? Bem cortadinho, bem limadinho. Aqui preciso fazer o acabamento ainda, mas sugestão, tá? Eu gostei mais dessa forma, ok? Agora a gente vai dar o acabamento aqui, colocar o silicone, né, dar continuidade, ok? E é isso, para o queimador é isso. Agora a gente vai partir para a parte do caixote, né, onde a gente vai embutir o nosso queimador. Agora a gente precisa fazer a base onde a gente vai embutir nosso queimador. Eu comprei essa tábua de pinos, que é mais barata, tá? Mas você pode utilizar qualquer outra madeira. Eu comprei com 20 centímetros de largura. Ela é aparelhada, né? Ou seja, então ela tem um acabamento um pouco mais liso, vamos dizer assim, tá? E eu cortei, tá? Eu tô cortando aqui, eu vou deixar ele com 20 de largura, né? E 50 de comprimento. Então eu comprei 3 metros dessa tábua de pinos, é o suficiente. E eu acabei vendo que, como eu deixei 18 de largura o meu queimador, eu vou querer diminuir ele. Quero enxergar um pouquinho mais de madeira aqui em cima, então depois eu faço um encaixezinho assim. Então eu vou diminuir a largura, eu vou cortar ele novamente com a serra. Eu vou deixar ele com 14 centímetros só, e não 18, para dar um acabamento maior, né? Porque tem pouca madeira para muita parte de metal, ficou meio desproporcional, tá? Então daqui a pouco eu volto mostrando para vocês como é que
que vai ficar. Eu vou terminar de cortar as madeiras e na hora de parafusar eu mostro para vocês. Bom, eu terminei de cortar aqui as laterais e a parte de baixo, tá? Eu, como tenho a serra, consegui cortar aqui, né, meia esquadria para poder dar esse acabamento. Quem não tiver, dá para fazer sobreposto mesmo. Isso aqui fica a critério de qualquer um. Agora eu vou parafusar essa parte de baixo para depois vir com a tampa de madeira aqui em cima. Eu fiz essas marcações aqui, tá? Para que possam coincidir com as marcações aqui das peças, né? Para a gente poder furar e ficar bem alinhadinho. Ok? Então isso aqui é só uma dica aí para a gente poder furar. Eu vou usar esses parafusos, tá? Phillips, ele tem 40 milímetros aqui por 4 de diâmetro, para poder prender. É só a gente fazer isso agora, tá? Para todas as partes. Olha como ficou a nossa caixa, bem parafusado. Ok. Agora nós vamos cortar a parte de cima aqui. Tá aqui, parte de cima do nosso suporte para o queimador, tá? Não parafusei ele ainda. Risquei aqui onde a gente vai encaixar o nosso queimador. Tá aqui. Eu já diminuí a largura dele, agora tá com 14 centímetros. Tá? Então, coloquei ele aqui, risquei. Tá? E agora nós vamos cortar para fazer a abertura. Bom, já fizemos o orifício da nossa tampa. Aí, ó. A gente consegue encaixar ela. Então, já dá para testar ela. Uma coisa que eu não mostrei para vocês é isso aqui, tá? Eu coloquei aí
uma basezinha, né? Um pezinho aqui de plástico para poder deixar ele bem apoiado. Aqui eu peguei um pouco do pozinho, né, que saiu no momento que eu serrei a madeira. Estou misturando com cola madeira para poder fechar essas fendas aqui que não ficaram bem fechadinhas. Então isso aqui a gente consegue fechar tudo com essa mistura. E com o dedo mesmo. Vai passando e fechando essas fendas. Como vocês podem ver, tá? Todos os cantos aqui eu preenchi com a mistura de cola e aquela serragem. Agora é só a gente esperar secar, lixar para poder pintar. Bem lixadinho. Agora vamos pintar, né? Um preto fosco. Esperar secar para a gente dar a segunda demão. E tá aí a lareira pronta para vocês verem. Pintadinha. Dei uma limpada na parte do alumínio ali com um bombrilzinho. E é isso aí, pessoal. Pessoal, outra coisa que eu esqueci de mencionar. Eu comprei essa manta de fibra cerâmica pela internet. Tá? É bem barato isso aí. Serve como isolante térmico, né? Ou seja, para envolver a parte externa ali do queimador. E também eu coloquei um pedaço na parte de dentro do queimador para que ele absorva o álcool e o consumo desse álcool seja bem menor, tá? O tempo ali de queima ele aumenta consideravelmente com essa manta de fibra cerâmica aí, ok? É isso aí, galera. Qualquer coisa manda aí uma mensagem que eu respondo para vocês sem problema nenhum. Abraço.